amigos, sejam todos mais uma vez muito bem-vindos. E eu queria apresentar para vocês no vídeo de hoje mais um review, mais um produto que eu acabei adquirindo lá no site chinês. Eu recebi esse produto semana passada, mas só hoje mesmo é que eu estou tendo condições de gravar e falar a respeito dele, né? Vocês todos estão acompanhando aí o desenrolar daquele projeto do home theater caseiro, né? Então nós vimos lá que ele vai ser um amplificador assim 2.1, ele vai ter dois canais estéreo, né? Canal esquerdo e canal direito, e vai ter um amplificador ali dedicado para uma caixa sub, no caso apenas para grave. Então é assim que vai funcionar. Aí eu até inclusive mostrei para vocês aí alguns vídeos atrás que eu mandei produzir uma plaquinha para filtro sub, que é a que eu vou utilizar com amplificador HDS. E eu tinha pedido lá também no site um dispositivo que eu achei que fosse interessante, que vai ser interessante, lógico, né? É uma plaquinha onde a gente tem condições de colocar várias entradas auxiliar e fazer a escolha de qual dessas entradas nós vamos usar por meio de um controle. Então eu recebi aqui então esse kit. Eu achei que ele vinha montado, para dizer bem a verdade, né? Eu achei que ele vinha montado, não me atentei muito bem às informações lá no site. E ele veio completamente desmontado, como vocês estão vendo aqui no pacote. Tá tudo desmontado. Todas as peças que eu tenho aqui são as peças que eu vou precisar para montar esse kit. Então eu vou posicionar a câmera aqui na frente para a gente poder ter mais ou menos uma noção do que é que acompanha esse kit aqui. Eu vou montar e mostrar ele para vocês já pronto, beleza? Bom, então vamos lá. Temos aqui um pacote com a cacetada de peça, entendeu? Que veio. Vou ter que montar isso aqui agora. Isso daqui é um circuito eletromecânico para chaveamento de áudio. E por que que eu estou dizendo que é eletromecânico? Porque ele faz o chaveamento do áudio através de relés. Essas aqui são as entradas. O que que é isso aqui? Essa aqui é uma ponte retificadora. Pera aí, ficar mais fácil. Pronto. Vou colocar tudo aqui. Vamos despejar essa peça aiada aqui na bancada. Não tem mais nada aqui. Não tem mais nada. Temos aqui os cabos, os chicotes. Todos estão com os conectores já. Pelo menos isso eu não vou ter que me preocupar em fazer. E aqui nós temos então deixa eu ver aqui, 2, 3, 4 relés. Nós temos 4 relés aqui, ó, nesse negocinho. Aqui é a plaquinha onde vão conectados os relés, onde vão soldados os relés. Nós temos uma ponte retificadora, até agora não entendi o porquê. O que mais que nós temos aqui? Eu acho que é só. Não, tem mais um negocinho aqui. O que é isso daqui? 7805, é um regulador de 5 volts. Acho que o relé é de 5, o relé é de 5 volts. Esses relés aqui são de 5 volts. Mas beleza. É, não tem nenhum circuito integrado. Eu achei que viesse algum tipo de circuito integrado para selecionar, para chavear. O que é isso aqui? Ah, entendi. Esse kit aqui, esse circuito, na verdade, ele vem com uma chavinha aqui de 4 posições. 1, 2, 3, 4, ó. É uma chave mecânica de 4 posições e é ela que vai fazer, então, o acionamento dos relés para a gente ter condições de escolher a entrada que nós vamos utilizar. Temos aqui, ó, 4 conexões. Com certeza é auxiliar 1, auxiliar 2, auxiliar 3, auxiliar 4. Que a gente pode utilizar, né? Eles vão soldados aqui. Aqui deve ser o borne de alimentação, com certeza. Esse daqui é um knob que vai aqui na frente desse botãozinho, dessa chave. E o que mais? E nós temos alguns LEDs aqui, ó. Deve ser os LEDs que vão indicar pra gente qual que é, em qual função vai estar. Pois é. Vou ter que montar isso daqui. Vou fazer o seguinte, eu vou ver se consigo montar isso aqui meio rapidinho. Aí eu já volto com o vídeo pra gente ver esse negócio funcionando, ver como é que ele funciona, né? Também tô curioso pra ver. Beleza?
pessoal, depois de aproximadamente aí uns 25 minutos, consegui terminar a montagem desse kit. Temos aqui então a parte da placa que é responsável pelo chaveamento aqui das entradas, né? Dos quatro canais de entrada. E essa daqui, na minha opinião, acho que é a plaquinha principal do kit. Nós temos aqui um borne de entrada de tensão, né? Você pode ligar aqui um transformador com uma tensão AC. O limite dessa tensão vai estar aparecendo aí no vídeo. Essa tensão daqui vai para uma ponte retificadora e da ponte retificadora vai para um regulador de 5 volts, já que todos os relés aqui eles são de 5 volts, tá? Esse resistor ele está aqui na entrada do borne, mas ele está aqui sem fazer função nenhuma, tá? Eu coloquei ele apenas para poder introduzir as minhas garras de jacaré aqui, ó, numa extremidade a outra. Então esse resistor aqui, ele está aqui apenas para um suporte, ele não está exercendo função nenhuma. Então nós temos aqui a plaquinha dos relés e também a plaquinha aqui da chave, né, que vai fazer então a escolha de qual relé você vai acionar, de qual entrada você vai escolher, entendeu? Temos aqui também alguns LEDs, de acordo com a entrada que você escolher aqui, ele vai chavear aqui e vai acender os LEDs também. É um circuitinho bem simples, não tem segredo nenhum, né? Então você vai conectar aqui o cabo, um cabinho que vem já pronto, que vai conectado aqui nessa plaquinha, onde tem esse botão, até a plaquinha principal aqui, onde tem os relés, né? E é assim que vai ser ligado o nosso kit. Olha só, tá começando a cair uma garoinha. Nesse momento tá caindo aqui agora em Sorocaba uma garoinha bem gostosinha, mas acho que é uma coisa bem passageira, viu? Então vamos lá. Eu vou conectar aqui agora as garras jacaré responsáveis pela alimentação do circuito. Como tem uma ponte retificadora, tanto faz a polaridade que eu vou ligar aqui, entendeu? Não tem problema nenhum. Eu posso ligar dessa forma ou posso ligar invertido, o circuito vai funcionar da mesma maneira. E aqui, ó, já tá ligado, entendeu? Aí a escolha que você fizer, ele vai chavear aqui os LEDs então. Tá vendo aí? Ó. Ele muda o LED de acordo com a escolha que você faz aqui na frente. E dá para escutar. Olha só o som dos relés. Vou colocar bem próximo ao microfone da câmera, ó. Tá vendo? Esse é o barulhinho dos relés chaveando. E nós temos aqui então vários conectores, né? Quatro desses conectores aqui de áudio, eles vão aqui com certeza na entrada de cada um desses relés aqui. Ó. Vamos ligar eles aqui. Assim, dessa forma. Quer ver? Pronto, ó. Temos aqui os quatro fios conectados. Eu vou tirar um pouco o zoom. Aí, ó. Fica melhor a gente poder enxergar. E agora esses quatro fios nós podemos ligar aqui então nos conectores RCA, que no caso ficariam atrás do nosso amplificador, para a gente poder então conectar dispositivos diferentes, um notebook, um CD player, um decoder MP3, qualquer outro dispositivo que pudesse ser uma fonte de áudio, né? Aqui, ó. Vou ligar esse daqui aqui também. Olha aí. Então ele ficaria então dessa forma que vocês estão vendo aí, ó. Tá vendo? Olha aí, ó. Isso aqui vai na parte de trás do aparelho. Aqui no meu meu gabinete, do meu receiver aqui, no meu projetinho, eu não tenho como colocar essas entradas aqui juntas, porque não dá espaço aqui no meio. Então o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que quebrar, ó. Vou ter que quebrar e separar elas, entendeu? Aí eu consigo deixar elas mais próximas uma da outra. Não sei como é que é lá. Não sei se é mais afastado, se é mais perto, eu preciso ver lá. Mas aí eu tenho condições de utilizar melhor essa parte. Daí a gente vai colocar aqui então as entradas, os dispositivos que a gente quer entrar com som. E esse pino aqui então vai ser a saída do nosso circuito, ó. Dependendo do que a gente colocar aqui na frente e dependendo do que a gente selecionar aqui nesse botãozinho aqui, é o que vai sair aqui para você conectar no seu amplificador,
entendeu? Então essa aqui é a base do funcionamento. Eu confesso que eu não prestei muita atenção na hora de comprar isso aqui, sabe por quê? Porque eu imaginei que isso daqui, ele fosse de pressionar. Aí o que acontece? Você pressionava, aí ele ia chaveando, entendeu? Chaveando relé por relé de forma digital, mas isso aqui não, isso aqui é um knob giratório. Entendeu? E eu não sei se eu vou ter condições de utilizar isso daqui no meu projeto, porque eu contava realmente que isso daqui fosse uma chave de toque, para que eu pudesse então fazer a escolha das entradas. Existe um prós e um contra, né? O prós, claro, que vamos supor, se você selecionar uma entrada e acabar a energia, quando a energia voltar, obviamente, por ser tudo mecânico, isso daqui vai sempre estar na mesma fonte selecionada, na mesma fonte que você deixou selecionada anteriormente, antes de acabar a energia, ele vai voltar para o mesmo estado. Agora, se fosse um circuito, desculpa, um circuitinho digital, de repente até formado por um circuito integrado 4017, aquele sequenciador de 10 canais, no momento que faltasse energia e voltasse de novo, ele ia voltar para o estado inicial, né? Ele ia acender o primeiro LED que já havia, o primeiro LED por padrão, né? Desse contador aí de 10 canais. É bem capaz que eu substitua isso daqui por um contador daquele, viu? Não é difícil produzir um circuitinho capaz de me chavear esses relés aqui. Não é difícil. Eu consigo utilizar um circuito integrado 4017 e a partir de que eu vou apertando uma chave de toque, ele vai selecionando as portas ali de saída do 4017, acionando um transistor e cada um desses, por sua vez, acionando um relé aqui na frente e acendendo também os LEDs junto com eles, entendeu? É lógico que também não precisaria necessariamente nós termos aqui na etapa de chaveamento o relés, né? É possível fazer o chaveamento de um sinal sonoro de fontes de entrada utilizando o circuito integrado chaveador, como por exemplo aquele 4052, ele consegue chavear também o 4052, o 4053, através de entradas de sinais lógicos em determinados pinos ali do integrado, ele consegue selecionar as entradas para a gente, entendeu? Mas isso daqui é mais robusto, com certeza, não tem o risco disso aqui queimar, né? Se você ligar, de repente, alguma coisa errada aqui, você não vai queimar isso aqui jamais. Só que com circuito integrado, já correria esse risco, entendeu? Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Isso daqui é um dos circuitinhos que eu havia pego lá na Banggood. Quem for utilizar, montar um amplificador com várias entradas e quiser utilizar isso daqui e quiser colocar esse botãozinho giratório aqui na frente, vai dar certinho, entendeu? Você remove isso aqui, ó, remove o knob, esse botãozinho giratório aqui onde você seleciona as entradas, ele vem dotado de uma porquinha com uma arruela. Você pode fazer um furo no gabinete, de repente utilizar isso aqui como um gabarito para fazer os furos dos LEDs certinho e colocar lá no painel. Vai ficar legal, entendeu? Fica legalzinho sim. Ele é bem robusto, não é o tipo de coisa que você vai danificar assim com facilidade, isso pode ter certeza, né? Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo para quem quiser adquirir isso daqui. Isso aqui foi bem baratinho, viu? Bem baratinho mesmo. Eu acho que até vale a pena você comprar. Se eu não utilizar isso daqui no meu projeto, é bem capaz que eu utilize em outro, né? Eu ainda vou decidir o que eu vou fazer, já que, como eu falei, eu imaginei que isso aqui fosse de pressionar. Você pressionava e escolhia as entradas que você quer utilizar. Mas vamos ver como é que vai, o que eu vou fazer, o que eu vou decidir, tá bom? E vocês vão ficar sempre a par de tudo que eu decidi fazer naquele projeto do home theater caseiro. Beleza, pessoal? Então, um grande abraço, obrigado por ter assistido. Eu peço, por favor, que você ajude o canal deixando o seu like, se inscreva e ative as notificações aí também do sininho. Beleza? Muito obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo. Valeu!